Gold tá bom, o Spring Gold tá bom. Já vou meter esse gelador que tá do meu lado aqui. Puxa, umas caixas assim, ó. Tô aí, tô aí. É, tô aqui mesmo, Chex? Ih, tá vindo já. Tá vindo vocês então, a gente vai acabar um gerador. A tua caixa de ferramenta é boa, hein, Baleta? Bota lá, se fuder. Deu uma lagada. Deu uma lagada aqui. Tá de boa. Aqui normalmente tem um, não tem hoje. Ah, é o da motosserra? É o bombalhão, alguém. Tá bom, bagulho nisso. Tem aqui dentro. Bota bobalhão nisso. Ué? O Tigre estava lá olhando, né? Eu tô só vendo de longe. Pô, aqui é o porão. Tô fazendo gerador e vendo o Tigrezão olhando, né? Tá 2 horas perseguindo o Tigre. Eu vou tirar esse top. Vai, vai de boa. Cara, a gente quer. O cara se fudeu. O cara vai desistir do Chicks. Vou terminar aquele gerador que a gente começou. Entrou no colégio por acaso? Não. Ah, deixa nós brincar um pouco com a gente. Esse cara é burro, irmão. Tomou ali. Olha aqui, passei do lado. Ficou perdidinho com a lanterna. E foi atrás do Tiggs, ele tava obcecado pelo Tiggs. Eu tô metendo outro gerador aqui no fim da rua, quem quiser. Tá no Tiggs ainda. Tá em ti ainda, Tiggs. Tá. Acertou agora. Bah, deu uma lagada agora também. Vamos lá dar uma lanternada nele no porão. Nossa, ele ficou olhando pra cima e deu certo. Tá no porão mesmo? Nossa. Soltar. E o M vai me curar. Pegou? Te pegou? Não, tá atrás de mim. Opa, errou. Tô aqui embaixo. Ele me foi lá no acho que foi no Shox. Não, tá lá no Tiggs. Depois daqui rapidão. Não tenho como, eu tô longe. Ele entrou de novo. Pura maleta. Tá aí, tá aí. Pode me salvar aqui. Ele perdeu. Tá voltando o Tiggs. Uhum. Bem na hora que eu ia salvar. Calma aí. Pode curar, pode curar. Puta que pariu, meu. O mouse inverteu, velho. Tá em mim aqui e voltou em vocês aí. Curou já? Não sei onde é que tá, mano. Eu acho que ele voltou aí, eu tô. Voltou. Deixa eu. Nossa,
vaza. Tomou madeirada. Mentira. Esse tipo ele te quer. Tá correndo atrás de você, não tá mais. Tentei, mas não rolou porque o meu mouse inverteu. Inverteu o axis de novo. Alguém tem que fazer o gerador, hein? Aí eu corri, velho. Não consigo. Não consigo mais movimentar. Vou tentar achar um gerador. Pode salvar quem tá no gancho lá. Só tô com o choque, você não vai alternar. Cara, eu não consigo me orientar, velho. Eu falei madeirada no cuzão. Já foram no baleto lá? Puta, ele me escutou, velho. Tá pegando choques. Ele me escutou, que merda. Podia ter fugido e caguei no pau. Tá que pariu. Velho, não dá, velho. Com o mouse ao contrário, não tem como. Não deve me botar no mesmo gancho. Ih, pegou o Tigueira, velho. Alguém sabe onde é que tá o outro gerador? Já era, vou morrer. O Tigueira... No gancho que ele me botou tem um. Ai, que burro, ele vai me botar no porão, mas é minha última. Achei um gerador aqui no porão de uma casa. Pega esse lanterna, Tigre. Valeu. Ah, ele tá vindo na casa que eu tô fazendo gerador, fodeu. Ainda bem que tem uma madeira aqui. Tomou ali, tomou no cu. Vou meter o gerador que tá aqui, ó. Perto da saída aqui. Tomou no cu gostosinho. Nossa, caguei. Caguei, entravei. Cadê o meu? Nossa, me fodi. Estourei um gerador pra ver. Tá em ti? Caralho, vou achar só uma perna, Tigre. Tem uma madeira em cima de uma casa, Chox, na tua direita, eu acho. Agora já era. Aqui, deixa eu. Fudeu. Ah, esse aqui já tá fita. Ah, outro sapão. Se tivesse a chave. Pula. Achei o gerador. Também achei o gerador no porão da casa. Fodi. Chega e usou todas as madeiras. Tem uma dentro de uma casa ainda no andar de cima. É, passei da metade do gerador já. Tá todo mundo bem longe. Um tá fazendo gerador. Ele tá vindo aqui em mim. Puta que pariu. Veio pelo lado que eu.
Salvou? Tô indo. Vou te curar. Cara, que merda esse bagulho do meu bug no mouse, velho. Eu tô te perseguindo, tá? Acho que tá. Tá. É muito ruim, velho. Sabe, sabe, entra na casa, Marco. Acho que tem uma madeira. Mas não tem como, não vou chegar a tempo. Olha aí. Tenta, eu não tenho. Tem. Eu não tenho nem controle, velho. Tá devagar, puta, tá aqui do nosso lado. Eu não tenho nem controle do mouse. O alçapão tá do lado da escola lá, o boleto. Se um de nós morrer. Vai, ele vai nos ver aqui. Olha, tá o bagulho tá aqui. Nossa, fodeu. O cara sabia, né? Ele deve ter tudo. Não. Mas tava perto dele. Tava perto, ele viu ali, ele foi direto no gerador. Fui olhar pra trás, achei que tinha pulado já, velho. Nossa, me fodi. Minha última. Vou tentar me curar aqui. Já era pra mim. Tem madeira. Tu tem coisa, né? Das madeiras? De ver a aura? Eu sei, ficar vivo aí, Baleto, porque eu não tenho como. Não consigo nem jogar direito. Não sei qual é a combinação. Tem uma combinação de tecla que eu aperto e troca. Troca o movimento do mouse, velho. Eu vou fazer esse tuporão da casa aqui. Faz, faz, já perto. Tá quase pronto já. Vai pra saída já que vai agora, vai ligar. Agora. Na reta da casa tem. Aí ainda tem uma madeira ali. Tão vindo aqui, filho da puta. Eu entrei num armário pra esperar. O sapão tá por aí, Breto. Ah, mas não dá pra sair porque o M não. Nossa! Que foi isso? Capa da morte. O que que é isso? Eu vou começar. Ah, para. Ah, tô fudido, mas não consigo. Ele foi seco em ti, tem churrasco. Ele foi seco na porta, não em mim. Ah, me viu porque eu não consegui, velho. Eu não consigo controlar o mouse com essa merda. Ah, se ele tivesse churrasco com tiro, ele tinha me achado várias vezes já. Ah, se tivesse com o mouse direitinho, não tinha problema. Né? O cara bota o mouse pra baixo, vai pra cima vai pra baixo. Isso daí é impossível de jogar. Não sei o que que é, velho. De vez em quando, dependendo da combinação de botão que eu aperto, muda a configuração do mouse. Olha o churrasco que ele tinha. Ele tinha? Claro. Tem, por que que ele não vinha em mim? Eu tava sempre perto lá. Porque não tem só tu, tem quatro. We'll be right back.
Ela me perdeu. Tá voltando. Tomou ali madeirada no cuzão. Ah, tá na casinha lá, Shox, é isso? Ela tá perseguindo o Shox. Tá na casa, no galpão do C central lá. Nossa, não tem madeira aqui, velho. Ficar só pelas madeiras tudo. Tomou tem madeira. Tem uma dentro do galpão ainda. Tem uma dentro do galpão aqui, ó, Shox. Aqui, aqui, aqui. Tem outra aqui. Me fodi. Tá
Meti uma pecinha nova em folha aqui rapidão. E já foi mais um gerador já. Ih, lagou. Bala, chegou a desaparecer da minha tela aqui. Onde é que ela tá? Ela tá rodeando o galpão. Ela perseguindo uma outra pessoa. Pode salvar o shot. Já tô atirando. Eu tô perto dela. Vamos lá, vamos te curar, Shox. Consegui dar duas madeiradas, né? O segredo ali é não derrubar a madeira, que ela tá puxando machadinho toda hora. É só correr. Vou fazer essa. Aqui tem um. Quase na metade de outro já. Eu e o Emmy estamos fazendo um aqui. Nossa, estourou. Estourei antes. Eu acho que ela tá perseguindo o cara ainda. Cliquei um segundinho antes de. Fudeu a barra. Mas minha caixa de ferramenta é boa. Tá indo rápido pra caramba. Será que dentro da caixa? Aqui tem mais uma. Ih, tá vindo aqui. Já deu pra munição, mas não. Tá ali atrás, perseguindo o cara ali. Ah, tá lá, ó. Ih, o cara tá vindo pra cá, eu acho que ela tá tentando dar lanternada. É tu, Tiggs? Eu tô tentando dar lanternada. Ah, o cara tá. Tiggs tá bom. Tá bem bom. Nossa, toma cada. Vou ajudar ele. Já tô vendo. Ela parou, parou, não parou? Ou lagou? Lagou. Vai desconectar. Vai desconectar. Ué? Caiu. Os caras aproveitando pra cegar ela. Sou eu. O choque. Ih, travou. Caiu, vamos meter esse gerador aqui. Na cara dura. Na caruda. Voltou, voltou. Fudeu a barra. Tem outra madeira aqui. Não, o maluco achou que ela ia cair, o cara desconectou. Imbecil. Pô, tá acabando aquele gerador lá. Cara, eu tô fazendo um gerador aqui no fundo do mapa, tô na metade. Se alguém quiser me ajudar, eu vou acabar o que eu tava fazendo. Eu tô correndo. Só falta um, galerinha. Tá na metade aqui. Esse atrás do galpão aqui. E ela tá indo pra lá. Tá indo aí, é. Então vou continuar esse que eu tava. Não fala. Ela tá em mim, ela tá em mim. Te viu? Aham. Filha da puta. Tu tem adrenalina? Não, não tem. 70% do gerador aqui já. Vou acabar, já vai indo pra saída aí, ué. Tô tentando achar a saída, né? Achei aqui. Show? Achei. Vai terminar. Já deixo completo ou. Não. Deixa 90%. É muito otário. Acabou a madeira. Acabou a madeira.
Deixei só uma tetinha. Tô indo Tô pra. na outra aqui. Tu já Tô tá na na. outra. Já tá na outra? Aham, vou deixar só a teta também. Então eu vou aqui, ó. Tô aqui, ó. Olá! Tô atrás do Tiggs aqui. Ó, vem em mim, Tiggs. Errou! Cadê a saída? Atrás dela. Tem duas saídas que é só encostar. Me acertou. Abre, abre a saída. Ela tem o feitiço da morte. Entendeu? Abriu? Como é que a gente vai fazer isso? Eu tô na saída, velho. Fudeu. Vai me acertar. Pode sair, Errou, pode sair. errou. Pode estar na saída, pode Não sair. posso sair, eu tenho que abrir ela antes. E ela tá na minha cola. Deixa eu encostar. É, não era pra encostar. Sim, mas ela tá na minha cola, não tenho tempo de encostar. Eu vou tentar te ajudar aí. Tá aqui, ó. Tá atrás de mim ainda, na tora. Vou abrir a saída aqui. Ah, mentira, errou, velho. Vou abrir a saída aqui. Me pegou. Eu vou dar ele bombinha, vou dar ele bombinha. Ah, não vai conseguir, ela vai aí pra dentro. Ah, não vai dar. Pegou mais machado. Já tá aí, ó, choques. Errou o choques. Tá no choques. Salva o M lá, tá na Não. saída. Ela tá aí ou não tá? Não, tá no choques, tá no choques. Pode me tirar. Salva. Ele voltou pra Voltou, ele. voltou. Já tá. Salva ele, qualquer coisa eu dou ele bom. Eu tô fugindo. Tá fugindo Vai também. salvar, vai salvar, vai salvar. Vaza ele, vaza. Vaza que tá aberto. Já fui. Ela volta pra vocês. Já tô na saída. Nossa, ela tá. Ah, esqueci que ela dá com uma sombra. Nossa. Barbaridade, Nossa, choque. ela dá com uma. Ela vai vir pra saída, vai ter que salvar o Shox. Não, ela foi na Tiggs, não foi na saída. Ah, foi na saída agora. Saí. Depois desse eu morrer, azar. Tive que sair. Me deu uma machadada ali que se eu ficasse já era. Algumas dicas. Não, Chicks. Ai. Que fez? Não deu. Ah. Pelo menos ela não vai conseguir te botar no meu gancho. Talvez consiga debater. Não, tem gancho perto ali. Tinha que ter vindo pra saída também, Choques, juntos. Eu não entendi por que que o Choques ficou pra trás. Não, esqueci que ela derrubava com uma sombra Não, feitiço. eu tinha feitiço na mão. É só não ficar no escuro. Só não ficar no escuro, meu querido. Vamos lá, né? Fui. Vou dormir que já é 2h20. Falou, falou. Aí, meteu aquela riadinha, falou.